Eita, gente! Tudo bom com vocês? Mais uma vez aqui no canal 24 da NET, Passeio Caipira, um programa que você sabe. Hoje nós estamos mais uma vez aqui na Chácara do Rosário, um lugar muito bacana, uma fazenda com mais de 300 anos, é do século 17, uma fazenda que pertenceu ao Manuel Pacheco Gatto. Família do Borba Gatto, está com a mesma família até hoje, a família Pacheco, que também é parente lá do Pacheco Jordão, fundador de Campos do Jordão. Então, um lugar fantástico. Gostaria de convidar todos vocês para um dia passar por aqui e conhecer a Chácara do Rosário. E hoje, o Passeio Caipira recebe... Por favor, meninas, por favor, sabe aquele aplauso, gostando e tal. Jefferson Ferraz! Tudo bom, compadre Jefferson? Fala, compadre, tudo bem? Prazer imenso estar com você aqui, rapaz. Matando a saudade, hein? Matando a saudade. Somos colegas de rádio, né? Isso, e trabalhamos agora... na mesma emissora e olha... Tive o prazer ontem de receber o convite do nosso amigo Edilson, né? O Edilson Rosendo. Um abraço para ele, Edilson Rosendo. Edilson Rosendo do Mundo da Música. Mundo da Música, inclusive eu tive o prazer de trabalhar no blog dele lá, montei toda a estrutura na época. Ah, que legal! Bacana. Prazer imenso estar aqui, viu? Obrigado pela oportunidade, né? Mostrar o trabalho. Obrigado também à TV pelo espaço, né? Que tá abrindo aí para esses grandes programas, né? Não só o seu programa, o grande, outros que eu tô acompanhando lá. Eu vejo os artistas da região estão aparecendo, tá todo mundo comentando. Vocês estão de parabéns em TV, parabéns com o Padre Timóteo. E várias cidades aqui da região. Exatamente. Recebendo esse trabalho, tá recebendo esse cenar, né? Sim. Meu compadre, você não é de Itu, né? Não, eu sou de São Paulo. Capital. Eu cresci na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Ferraz... Morei lá até os 13 anos e vim para Itu, praticamente 20 anos, já estou aqui há 17 anos. Já. Rapaz, já tá falando tchê? Rapaz, eu vou para São Paulo, meu irmão, se você soubesse a zoeira que é lá... Ah. Ele fala, ah, o Jefferson fala leite quente e dois dentes da gente. Isso. Eu não falo desse jeito não, cara. Não fala, não é tanto não. Mas, compadre, o pessoal aqui do Metietê, nessa região que nós estamos, tem muitas pessoas que não conhecem assim Cornélio Pires, o trabalho que ele fez e a relevância que esse caboclo teve no mundo caipira, né? O Cornélio Pires foi a primeira pessoa a gravar um disco de música de moda caipira, né? E ele divulgava isso a todo canto. Você sabia que o Cornélio Pires, ele era ateu? Não. Era ateu. É verdade, ateu. E um dia, procissão do Senhor Morto, Cornélio Pires entra na fila para beijar a mão do santo, do Senhor Morto, Jesus Cristo. E aí todo mundo falou, nossa, Cornélio Pires se converteu, olha lá, foi beijar a mão do Senhor Morto. A hora que ele saiu da fila, que ele já tinha beijado, falou assim, olha, aceitou Jesus. Ele falou, não, continua do mesmo jeito. Mas por que você foi beijar a mão do Senhor Morto? Ele falou, não, eu não fui beijar a mão do Senhor Morto, eu fui roubar o beijo dado. Opa! A moça que ele gostava tava na fila e ele entrou atrás dela. A hora que ela beijou lá, ele viu bem onde que foi lá e sapecou o vericila. Experimentar a saliva da mulher. Olha só, rapaz, como é que tá. Tá certo ele. Compadre Jefferson, você tem agora o que que é? Rádio ou só tá na música? Eu tô com a música no momento, né? Eu tô com um projetinho pra TV também. É certo. Um projeto que tá em andamento. Mas o foco é a música, né? A gente tá. Estamos planejando a gravação de um novo clipe agora. Certo. Vamos lançar em julho. Fechando grandes parcerias, graças a Deus. Fechando parcerias com as empresas de São Paulo, que fazem divulgações aí para grandes artistas. Então agora vai ser um nível maior na divulgação, que vai dar um up, né? Certo. Às vezes a gente grava uma música e a gente acaba esquecendo a parte da divulgação, né? E essa é a parte mais importante, porque você não tem a divulgação da música. O app é como se fosse um chute na... É, exatamente, subir, é isso? Um alavanque, né? Ah, bom, pessoal, chute na bunda, chama app. É isso? É. App. Ah, agora só... Tem umas empresas parceiras aí que tá dando um grande apoio pra gente, aí que... Isso com muita fé... Muito vamos bom. Lá seguir, então, né? Então, por favor, vamos cantar uma moda. Vou fazer uma música, a composição minha? Pode ser? Pode, inclusive, claro. Você tocou na rádio lá por um bom tempo, né? A música Aline. Aline.
olhar me faz viajar para um mundo distante. Vou estar ao seu lado e te namorar é o bastante. Vou para uma dimensão que se chama paixão. E o meu coração já não sente mais dor e está completo com o seu amor. Fico cego, surdo e mudo se você não está aqui no meu mundo. Para tudo, não consigo nem sorrir. Aline, Aline, eu só quero te amar. Aline, Aline, minha vida, meu sonhar. Aline, Aline, universo de emoção. Aline, Aline, é só teu meu coração. Aline. Aí, é, garoto! Ficou bastante, né? Love Tu. E outras rádios, essa música foi parar em Manaus. E teve muita gente lá que entrou em contato comigo pelo WhatsApp, produtores de evento, DJs, profissionais do rádio, por causa dessa música. É, pessoal, porque, ó, falar um negócio de vocês, você olhando pro Jeff, você não dá um tostão furado. Magrelinho, baixinho, feinho. Compadre, que vozeirão, né? Tava obrigado, com saudade. Obrigado. Que vozeirão, isso é muito prazer bom. Prazer é todo meu. Isso é muito bom. A gente tem que mostrar os talentos da nossa cidade, né? E quero ou não quero aquilo que você estava falando. Iniciativas como essa da ITV mostram exatamente os talentos do local, da região, pessoas que realmente têm tudo, tudo, tudo para dar certo. Mas, compadre, é o seguinte, eu queria abusar um pouco do senhor. Certo. Tem jeito do senhor cantar mais uma? Claro, com todo prazer. Então vai, Quar. Vou fazer uma música do em homenagem ao nosso querido Cristiano Araújo, que agora tá fazendo um ano, né? Sim. Foi. O Brasil inteiro criou um carinho por ele. Vamos fazer essa homenagem, então? O que veio fazer aqui? Se quer me ouvir, vou te dizer a verdade de tudo que você queria saber. Não sou culpado pelos seus erros. Quem diria que um dia os papéis iam se inverter? E não fale mais o nome dela, não tem nada a ver. Suas coisas já deixei lá fora, já pode ir embora. Vou dizer o que é que ela nem que não tem em você. Então senta, escuta calada e vê se não chora. Ela quis o amor que um dia você jogou fora. Foi ela que pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela que me aceitou do jeito que eu sou. Do jeito que você deixou. Foi ela que me ajudou a levantar quando eu caí. Foi ela que enxugou as minhas lágrimas, me fez sorrir. Ela me aceitou do jeito que eu sou. E é com ela que eu estou. É com ela que eu estou. Essa música, né? Maravilhosa, muito bonita. O rapaz realmente deixou saudade, né? É. Deixou músicas saudade. Fortes, né? Músicas... Ô, compadre, você falou desse negócio de mulher chorar, né? A música fala aí, lembrei de uma coisa. Cidadão, casamento, né? Casamento, homem muito calado. Casamento. A mulher nunca tinha visto ele na vida, né? Porque era aquela época que os pais marcavam casamento e a pessoa casava. Aí ela olhou aquele homem calado, ela falou, como é que eu vou fazer com esse cidadão, né? Aí ele terminou o casamento, ele colocou ela em cima da carroça e eles saíram pela estrada. De repente, ó, a mulinha que estava puxando a carroça deu uma empacada. Ele foi lá e falou assim, bem no orelho da mula, primeira!
foi lá e chupado, mas bateu pro cabo do rei. Puxa, na orelha da mula, mula. Rapaz. Foi embora. Lá na frente, de novo, a mula parou. Ele desceu e falou assim, bem na orelha da mula. Segunda! E pá, de novo com o cabo do rei. E a mulinha voltou a bater, batidão. E a mulher ficou olhando aquilo, né, sem falar uma palavra. Na terceira vez que a mula parou, ele falou, terceira! Arrancou o revólver e pá, matou a mula. Puxa. A moça na hora, você é um louco! O que que eu tô fazendo da minha vida? E começou a chorar daquele espetáculo. Ele olhou bem pra cara dela e falou, primeira! Puxa vida. É, meu compadre, mais uma moada, por favor. Bacana. Queria deixar, posso deixar um abraço aqui para um pessoal? Pode, primeiro, claro. A gente não pode deixar, acho que a maior coisa, a maior virtude da nossa vida é ter gratidão para as pessoas, né? Certo. Deixar um grande abraço pro Márcio Teoc, do Teoc Studio, que é um grande parceiro, tem me ajudado aí desde o comecinho da carreira. Certo. Há 12 anos me ajudando, dando aquela força. E também um grande parceiro meu, Danilo Ferreira, que eu não podia deixar de citar. Esse cara é sensacional. Abração pra você, meu querido. Certo. Vamos então fazer moda? Ah, pera aí, deixa eu mandar também um abraço, né? Opa! Quero mandar um abraço pra dona Fátima Venturini, que é a dona da pensão. É isso aí. Um beijo pra você, meu amado. Vamos lá, então. Timóteo, música boa fica eternizada, né? A música boa... O pessoal tem uma mania de falar, ah, tem a música chiclete, que é aquela música que... Isso, cola. Que ela cola, só que ela dura só 3 meses, isso, né? E tem as músicas que duram pra sempre, né? Eu tive o prazer de conhecer um compositor que trabalhou muito tempo com esses caras aqui, que gravaram essa música. João Pedro Cristiano, essa música aqui, ó. Oh, meu amor, não fique triste. Saudade existe pra quem sabe ter. Minha vida cigana me afastou de você. Por algum tempo vou ter que viver por aqui, longe de você, longe do seu carinho e do seu olhar que me acompanha já tem muito tempo. Penso em você a cada momento, sou água de rio que vai para o mar, sou nuvem nova que vem pra molhar essa noiva que é você. E você é linda, a dona do meu coração que bate tanto quando te vê. É a verdade que me faz viver. O meu coração bate tanto quando te vê. É a verdade que me faz viver. Já que falou de casamento, tá bom? É sempre muito bom. Olha, compadre, agora nós estamos indo para aquele momento esperado por todos. Afinal de contas, você sabe que a cortesia caipira é uma coisa muito, muito, muito séria, né? A gente costuma servir bem as pessoas que vêm nos visitar. Então a gente vai agora... Para aquele maravilhoso cafezinho. Você tá brincando. É lógico. A parte do estômago já tava aqui. Ah, agora. Então, compadre. Eita vida, tem até cuscuz hoje. Ah, eu vi ali, rapaz. Eu vi ali. Rapaz, você viu? Tô falando, é? Aquele lá não é para você, não. Ah, é só para mim. Não, eu tô brincando. Já, então, pessoal, nós vamos pro cafezinho. Daqui a pouco a gente volta. Que tal transformar a hora do café no momento mais gostoso do dia? Na Bolos da Fá você encontra bolos caseiros, fabricados de maneira artesanal. São mais de 20 opções e sabores. Tem de fubá, laranja, iogurte, banana, churros e muito mais. Além de deliciosos, os bolos da Fá têm cheirinho de infância. Ligue e peça o seu. 2429-3249. Bolos da Fá. Alameda Barão do Rio Branco, número 33, no centro, próximo à Câmara de Vereadores. Ei, lá, pessoal, estamos de volta. Ai, satisfeito, comi meu cuscuzinho. Gente, Fazenda do Rosário, Chácara do Rosário, estamos aqui mais uma vez. E olha...
Que entardecer maravilhoso. É uma coisa indescritível, inclusive a cavalgada do pôr do sol, que acontece aqui todos os finais de semana e também durante a semana. Se a pessoa quiser dar uma chegadinha aqui, é só ligar aqui para o pessoal da fazenda. O contato do João Pacheco, vocês estão vendo aí, tá aparecendo. Ah! E eu tô recebendo meu compadre Jefferson Ferraz, um caboclo faz muito tempo que eu não via. Nós trabalhamos juntos na Nova Itu FM. Inclusive, um grande abraço para todo o pessoal da Nova Itu FM, meu compadre Carlão, Quintino Ferreira Rosa, o meu compadre Edirso Roseno. Um grande abraço, Edirso. Compadre, e aí, satisfeito? Tô feliz demais. Não, tô falando do café. Ô, oh, vai oh. Por isso mesmo. Vamos, né? Fala a verdade. É, rapaz, mais 5 minutos não dava pra gravar mais, hein? Por quê? Porque tava um negócio. Você faz... certo, eu sou magrinho assim, mas você não tem noção como come, rapaz. Eu sei. Eu dou prejuízo no rodízio, viu? Eu vi, eu percebi. Você e percebeu? Eu, quando vou no rodízio, eu dou prejuízo pra mim, que eu não como porcaria nenhuma daquilo. Compadre, vamos mandar mais uma moda pro pessoal? Vamos fazer. Vamos fazer. Eu deixar um abraço antes pro meu parceiro, o Juninho Garçom, que veio comigo aqui, né? Não posso esquecer do cara que veio comigo. É o Juninho. Juninho Garçom, tamo junto, então. É, cara bonito, né? Bonito que só, rapaz. Encontrei uma caixinha cheia de relatos, um monte de documentos tão falsos. Nossas vidas em minhas mãos agora, pra cada parte dessa nossa história. E eu não sei se eu rasgo ou jogo fora. E o que é que eu faço agora? Cometi a loucura de nossas fotos rasgar, e uma por uma eu vou ter que colar. Mas foi na hora da raiva, na hora da raiva. Naquele segundo eu pensei que até te odiava, mas respirei fundo e vi que eu te amava. Mas foi na hora da raiva, na hora da raiva. Cometi a loucura de nossas fotos rasgar, e uma por uma eu vou ter que colar. Mas foi na hora da raiva, na hora da raiva. Naquele segundo eu pensei que até te odiava, mas respirei fundo e vi que eu te amava. Mas foi na hora da raiva, na hora da raiva. Aê, modão, bom demais. Aqui, no canal 24 da NET, passei em caipira, culpa do céu. Passei em caipira é bom, fala a verdade. Delícia, rapaz. Ah, bom, só faltava agora. Eu tenho medo de perguntar pra criança. Adulto é farso. Você pergunta, cara, maravilha, né? Eu tava começando um programa uma vez, rapaz do céu. Há muito tempo, na TV que existia aí. Aí, você sabe que TV que era, né? TV Convenção. Sim. Trabalho muito bacana na época. Então. Aí, o rapaz que foi no meu primeiro programa, ele falou assim: meus parabéns, compadre Timóteo, programa maravilhoso, eu tenho assistido. Assistido como, seu boca aberta, né? Mas enfim, já era, foi falado, ficou no ar e foi assim, né? Mas, compadre, você sabe esse negócio de pessoa bonita, pessoa feia, esse negócio de namorar, né, que você falou? Rapaz do céu, toda moça feia tem uma amiga bonita. Verdade. Então, quando você tem... É dica. Quando você tem uma amiga sua feia pra dedéu, você não vai fazer a voação pra ela. Não. Deixa que tem quem faça. Mas daí você faz o quê? Você chega pra ela e fala assim: você não tem uma amiga e tal coisa? Que eu tenho um amigo que falou que achou você uma gracinha.
Opa! Aí você leva um amigo. Chega pra... Por exemplo, vamos fazer de conta o Jefferson aqui da produção. Certo. Chega pro Jefferson e fala assim: deixará. Ô Jefferson, é teu amigo aí que falou. E leva ele pra feia. Ele não, porque quer casar. Mas daí, você fica com a bonitinha amiga dela. É sempre um baita do investimento. É investimento. Uma vez, um amigo meu, lá em Nimeira, amigo. Aí ele me convidou pra sair, né? Falou assim, vamos lá, tem uma menina lá, rapaz, não sei, tem que ir. Rapaz, que coisinha feia de Jesus, cara. Nessa, meu Deus. Mas não tem tu, vai tu mesmo, né? Fui lá e chulé. Beijos, abraços, carícias e amassos. De repente ele veio lá. Ô, Timóteo. Falou, o que que é? Vamos trocar de mulher? A dele era um filhazinho, né? Top? Vamos, top. Ah, foi lá e tchau, beijos, abraços, carícias. Rapaz, me partei. Só que perdi o amigo. Sabia? Por quê? Porque depois, rapaz, ele começou a namorar firme a bonitinha. Epa! E casou com a bonitinha, rapaz. A última pessoa que ele queria ver na vida era eu. Se bem que ela falou, né? Ela contou umas histórias lá, que imagina que ele era bem melhor. Sim. Foi muito mais gostoso com ele. Mas devia nunca mais bronzeou comigo. Compadre, mais uma moda, dessas de amor. Dessa de amor? De amor. Vamos fazer essa aqui, eu vou fazer um... O pessoal costuma dizer que é um embromation, né, do Jefferson Ferraz. Ah. Vamos fazer uma mistura de Titãs em Chororó, então. Por tantas vezes eu menti, até que ela se cansou. Agora quem chora sou eu, o pranto que ela já chorou. Hello, I know at first winter, I took you off out of my door. Too little, too late to say I'm sorry. She's not crying anymore. Ela não vai mais chorar, não vai mais ficar sozinha. Um sorriso em seu olhar diz pra mim que outro alguém já tomou o meu lugar. She's not crying anymore. She'll only let it longer. That smile upon her face, a new look takes my place. She's not crying anymore. That smile upon her face, a new look takes my place. She's not crying anymore. Essa é pra matar o coração, bicho. Pode esse negócio de chorar o leite derramado. Essa né? Música eu gosto de cantar ela quando eu tomo uma cachaça. Ah, é verdade mesmo? É, tomar uma cachaçinha, ela vai que vai tinindo, rapaz. Cara, é verdade, cachaça é veludo. Vê essa carinha de menininho aqui, rapaz. Isso aqui toma uma manguaça, rapaz. Não no show, no show é só água, hein, gente. Ó, profissional. Janeiros e mais janeiros. Ô, compadre, esse negócio do leite derramado, sabe? De chorar e não sei o quê e tal. O caboclo tava... namorada, né? Veio pro interior, né? Tudo, capiauzada. Você sabe como é que é, né? Você lá da capital, você sabe. Pessoal, sim, da capital, sim. Acho que aqui é um bando de energúmeno que vive aí. É nada. Mas os caras vêm. Ixi, eu recebo muito turista que imagina que a gente é tudo gonorante. Aí, deixa eu contar pra você. Aí, o cara chega, rapaz, e foi jogar golfe. Você sabe, golfe que é negócio, né? Taquinho. A bolinha, o taco e o buraco, né? Uhum. Tem, inclusive o caboclo falou assim, vamos jogar golfe. Eu entro com a bolinha. Eu não vou jogar. É isso, caboclo. Mas daí, a hora que ele deu a tacada, a bolinha foi pá numa vidraça. Quebrou a vidraça. Aí eles foram lá, né? Bateu na porta. Aí uma voz lá dentro falou, entra, a porta está só encostada.
aquele vozeirão de Jefferson Ferraz. Aí ele entrou lá dentro, aquela pessoa falou assim: eu sei porque viestes aqui. Falou: por quê? Por causa da vidraça quebrada. É, queria pagar. Não precisa pagar nada. Como não? Quebramos a vidraça. Eu sou um gênio da lâmpada. Estava aprisionado dentro daquela lâmpada maravilhosa. E ao quebrar a janela, a bola acertou na lâmpada e me libertou. Então agora, como são três pedidos, cada um de vocês vai ter direito a um pedido e eu também um. Então o senhor primeiro. Bem, primeiro vocês. Aí o cara falou assim: eu quero tudo que é carro do mundo na minha garagem. Beleza? Tudo que é carro do mundo na sua garagem. E você, minha amiga? Ah, eu quero muito dinheiro, cartão de crédito, conta alta em todos os bancos, internacionais também. Já tenho dinheiro na sua conta. E agora, o que, é que você vai querer? Um momento de amor com a sua namorada. Cara, pera! Aí não, aí não. A moça falou assim: para, meu, pelo amor de Deus, ninguém vai ficar sabendo, larga de ser tonto. Então vai. Foda, né? Demorou, desceu o jeito. Se ajeitando toda, a moça também se ajeitando. Aí o gênio falou assim: que mal lhe pergunte, qual a sua idade? E a mocinha falou assim: eu tenho 27 anos. E meu namorado 42. Eu falei: nossa, e com toda essa idade vocês ainda acreditam em gênio da lâmpada? Epa! Pessoal, mais uma moda, por favor. Boa, mais boa. Uma moda, mais Vamos uma. Lá. Oh, meu bem, você está sempre do meu lado. Sabe bem que eu estou apaixonado. Sabe bem dos meus problemas, meus defeitos. Mesmo assim, o nosso amor está perfeito. Temos nossas diferenças e mesmo assim, quase nenhuma desavença só faz bem pra mim. Nossos momentos são tão lindos, tão surreais. Meu bem, sempre que estou contigo, tudo é só paz. E é pra valer tudo que sinto, que falo, desejo a você. Vou te fazer feliz, você é tudo na vida, o que eu sempre quis. Oh, meu bem, sabe bem que eu estou apaixonado, meus olhos brilham tão forte se estou ao seu lado. Oh, meu bem, sabe bem que eu te quero, que eu te amo, meus beijos provam pra você que é impossível eu estar brincando. Meus beijos provam pra você que é impossível eu estar brincando. Essa moda é minha também, gente. Que beleza, parabéns, pessoal. Passeio Caipira fica por aqui. O pai Jefferson Ferraz, muito obrigado. Eu que agradeço, foi, viu? Muito bacana ter recebido você aqui. Eu que agradeço, muito obrigado pelo carinho. Obrigado também à TV, o Edilson pelo convite e a todos vocês aí que estão assistindo aí. Tamo junto, pessoal. Se quiser contratar, é só entrar no site www.jeffersonferraz.com.br. Tchau, gente!